A minha família é família de classe média baixa. Baixa, bem baixa. Parte dela é por decadência de ser da classe média média. Né? Por que digo isso? Digo isso porque, quando eu me refiro à minha família, me refiro à minha família por parte de mãe. Porque por parte de pai, eu só conheci mesmo meu pai, que era da Paraíba. Ele, quando terminou o exército lá, fugiu para o Rio de Janeiro. Tinha um tio aqui que ele procurou e nunca mais voltou. E minha avó, por parte de pai, teve cerca de 20 filhos, portanto, um bocado de tio e primos posteriores. Mas eu nunca fui à Paraíba. Né? E não conheço nada. Durante algum tempo, minha mãe falava o tipo de pessoas e tal, mas ela também não conhecia. Ou antes, ou eu era pequeno, veio uma irmã dele, ela conheceu, mas enfim, eu não sei nada, tá? Da parte do meu pai. Da parte da minha mãe, são imigrantes, imigrantes portugueses, campônios, vieram de trás dos montes. Né? Minha mãe ficou algum tempo na escola, mas minha avó rapidamente retirou para ajudar nos afazeres domésticos. Então ela teve um ensino, não terminou nem o primário. Mas era infernal, minha mãe, porque depois... meu pai morreu, eu tinha 6 anos. Ela tinha 21, 22 anos. Né? E ela foi aprender datilografia, foi ser secretária, foi trabalhar, né? Em firmas, né? Ser secretária. Né? Depois disso, aí não sei como, ela conheceu alguém que trabalhava como assistente na vara de órfãos no sistema judiciário brasileiro, né? Vara de órfãos. E que eles tinham sempre aqueles monte de processos, distribuía os processos para uma opção de pessoas que datilografavam, etc. e tal, para ali. Então, ela passou a trabalhar no judiciário do Rio de Janeiro. Né? E acabou tendo uma mesa lá, e passou a ser uma funcionária, né? não concursada, né? Mas ela foi aprendendo. E, finalmente, ela fez concurso. Ela fez concurso, foi aprovada e ela foi aposentada como escriturária, não sei o quê, enfim. Mas foi assim a carreira dela. Pois bem. Mas, voltando, quando ela ainda estava viúva e eu mal sabia das coisas, né, eu estudava, né? Ela sempre me colocou na escola e pouco tempo, não me lembro quando nem como começou, mas eu me lembro de estar lendo sempre. Né? Primeiro com gibi, essa coisa, mas depois lendo. Eu me lembro do primeiro livro que eu li, que me impressionou muito, um livro mais sério, chamado Grandes Benfeitores da Humanidade, né? Que era a vida e os efeitos, né? do inventor da ferrovia, do trem a carvão, daqueles barcos a vapor, Pasteur, Madame Curie, o outro que descobriu a vacina, não sei o quê. Era um livro sobre os grandes benfeitores. Né? Era um livro, certamente, de divulgação. Né? Mas eu fiquei encantado com as histórias, fiquei absolutamente encantado com as histórias. E vivi atrás de livro. Quando eu já estava no ginasial, me lembro bem, foi no segundo ano do ginasial, eu estava sentado na minha carteira e vi, numa carteira mais adiante, um colega de turma com um livro com uma capa lindíssima, né, que não era da aula que a gente estava recebendo. Por isso que eu não estudava porcaria nenhuma, não sei como passei. Aí eu no recreio fui procurar saber o que era, que livro é isso. Uma capa maravilhosa. Eu fiquei encantado com a capa. Né? Era Coleção Saraiva. A editora Saraiva tinha um negócio. Havia o Clube do Livro, que entregava em casa
você se associava um por mês, e tinha coleção Saraiva. O Clube do Livro eu não conhecia, conhecia a coleção Saraiva. Ele disse, ah, vou me associar. Aí me associei, ele me indicou, um por mês, né? O cara ia entregar lá em casa, era 5 mil réis. 5 mil réis. Covardes, o tronco do Ipê, a Moreninha, tudo isso. Livros. Aí foi. Eu vivia lendo, né? Vivia lendo, estudava, não estudava realmente. Eu não me lembro de estudar. Eu realmente. Certamente eu devo estudar alguma coisa, porque não é possível, mas. Eu só me lembro de estar lendo. Né? Estava lendo, ficava deitado no chão, né? Deitado, um livro assim. Aí quando ia levantar, aquela dor, não sei se já tiveram essa experiência. Eu sempre esquecia, porra. Esqueço, isso não é posição para se ler. Né? Sempre lendo, sempre lendo. Então, eu fui, fazia da. Sabia que ia para a universidade. Eu sabia que eu ia para a universidade. Ninguém da minha família tinha ido. Uma irmã da minha avó, que era alfabetizada, a irmã dela, talvez fazia isso em Portugal, a irmã dela que era analfabeta. Né? Minha tia-avó, ninguém foi para a universidade. Eu terminei na graduação de filosofia por um certo acaso, porque eu desejava mesmo era estudar psicologia, né? Embora no terceiro ano científico nós tínhamos a cadeira de filosofia e o professor estava no último ano de sua formação como professor na antiga Universidade do Distrito Federal, ainda, né? Que ficava ali no Colégio Lafayette, na Tijuca, e Luiz Carlos Saroldi. E jovem, e eu me entendi muito bem com ele, porque ele era professor de filosofia e os assuntos me interessavam. E rapidamente nos encontramos no prazer da literatura, que eu lia muito, ele envolvido com o teatro amador. Eu terminei me envolvendo com o teatro amador, num grupo que eu estava formando. Fiz teatro amador até final do primeiro ano da faculdade, posteriormente. E com ele, foi aí que eu me informei que psicologia estava dentro do departamento do curso de filosofia àquela época. Mas eu não estava com grandes atrações pela filosofia como disciplina universitária. Embora a temática, né, fosse uma temática com a qual eu tinha certa familiaridade, por conta de. Faz parte do universo cultural de quem está habituado a ler, né, bons autores. E quando eu fiz concurso, portanto, eu fiz concurso para fazer a minha formação em psicologia. A cadeira de psicologia era dada durante os 4 anos do curso de filosofia, além das outras disciplinas. Então, foi assim que eu ingressei na Faculdade Nacional de Filosofia, para estudar psicologia. Eis senão quando, né, a psicologia, que era 3 aulas por semana, que era adotada pela área de psicologia naquela época, um professor catedrático, Newton Campos, era o professor assistente que nos dá aula, era o Lincoln Pena, que era professor também da Escola Superior de Guerra, era behaviorista, aquela de estímulo-resposta, etc., etc., o que me chocou profundamente, né? Aquela coisa materialista,
bastante severa, bastante descarnada, eu fiquei profundamente chocado com aquilo. Eu queria uma psicologia, era uma coisa um pouco mais, na minha versão idealizada, pré-universitária, do que seria a psicologia. Enquanto isso, na disciplina de... no resto das disciplinas, que é a introdução à filosofia, lógica, eu encontrei as discussões e que percebi que aquilo que eu imaginava que seriam as discussões em psicologia, na realidade, estavam na filosofia propriamente dita. Que foi, portanto, eu, ao optar por fazer algo na universidade do jeito que eu queria, ela foi fundada numa ignorância monumental. E foi por uma sorte muito grande que eu descobri que o equívoco que eu havia cometido. Então, eu caí na filosofia um escorregão de uma estupidez minha de escolha prévia. Né? Eu podia não ter sabido isso, mas foi assim que eu ingressei, fui me dedicar à filosofia. Bem, durante o curso de filosofia, que eu fiz com o máximo de prazer e de aplicação que pude, eu vim a conhecer o que se tornou para mim, agora vou repetir algo já dito, mas que jamais deixarei de mencionar, o modelo do que é ser professor, que foi o professor Álvaro Borges Vieira Pinto. Então, eu fui presidente de diretório, né, eleito eu estava no terceiro ano, metade do terceiro ano, e aí isso já eram 57. E aí eu convidei o ISEB a fazer uma série de conferências na Faculdade Nacional de Filosofia, o que foi citado depois no inquérito do IPM do ISEB, obviamente. Né? Foi a primeira vez que o ISEB saiu do ISEB para falar para um público universitário, na universidade, foi a primeira vez. Então, mas eu já estava, a esta altura, envolvido com a esquerda, na sua versão nacionalista e tudo mais. Então, foi assim que eu me envolvi com o ISEB. O convite para ir para o ISEB foi porque eu fui barrado para entrar na Faculdade Nacional de Filosofia, como assistente dele, de História da Filosofia. Então, ele me convidou para ir trabalhar com ele no ISEB. Ele professor Álvaro Vieira Pinto. Eu havia sido impedido, vetado lá na Faculdade de Filosofia, e o Vieira Pinto me convidou para ser assistente dele no ISEB. O que é que eu fui fazer no ISEB? O que eu fui fazer no ISEB foi... Foram duas coisas. Uma delas, ler o que ele estava escrevendo, Consciência e Realidade Nacional. Que será que os dois? Né? Fui eu e, posteriormente, o Carlos Estevam também foi ser assistente dele lá, do Vieira Pinto. Depois o Carlos Estevam passou para a Sociologia, no ISEB. Mas a minha função, né? O Carlos não tinha essa função. A mim, sei lá o que ele fazia. A minha função era ler o que o Vieira Pinto ia escrevendo. Para quê? Não sei. Porque ele nunca pediu minha opinião, né? E, portanto, eu nunca dei opinião. Ele só me dava para ler e mandava eu ler. Eu lia, devolvia. Eles calhamaços. Né? E fazer pesquisa sobre pensamento filosófico brasileiro. Então, o pensamento filosófico brasileiro, para fazer isso, eu ia, aliás, era o projeto, eu estava junto com o Carlos Estevam. Nós íamos para a Biblioteca Nacional. Por acaso, eu me recordo que o primeiro livro de um autor filósofo
de um filósofo positivista, que era o Luiz Pereira Barreto. Encontrei dele um opúsculo chamado O Brasil no Limiar do Século XX, né? E que era uma análise político-sociológica, feita por um filósofo. Eu fiquei encantado com aquilo. Fiquei encantado. Porque, embora eu já tivesse uma posição política nacionalista, e gostasse desses autores, Guerreiro Ramos, mas eu não tinha lido nem acompanhava aquilo. Né? É porque eu estava envolvido com filosofia e com o drama de aprendo ou não aprendo grego. Né? Então, eu comecei a procurar nos filósofos o que eles tinham escrito de não filosofia. Né? Aí que eu cheguei a Tobias Barreto, e via Tobias Barreto e o Homero. Bom, aí eu já estava envolvido. Né? Aí eu já estava procurando os autores do século XIX, século XVIII, nem pensar, mas do século XIX, que haviam escrito sobre o Brasil. Sobre o Brasil. Né? Bom, e aí foi que eu comecei a me envolver com análise política, social, do ponto de vista da reflexão. E do ponto de vista de tomada de posição política, eu já tinha tomado. Né? E quando eu escrevi Quem Dará o Golpe no Brasil, eu era ignorante nisso que eu acabei de falar. Né? Escrevi como militante. Né? Tinha lido, né? Tinha algumas leituras marxistas, né? Marx, Engels, Mao Tse-tung, né? Era a minha literatura de sociologia e de política. Né? Mas escrevi como um militante, né? Eu tinha militância, tinha passado depois da renúncia de Jânio, eu e então meu cunhado resolvemos entrar pelas favelas para saber como é que era, como é que não era. Eu comecei a dar curso de alfabetização em Acari, para adulto, né? Para supostamente a partir daí sensibilizar politicamente. E aos domingos eu morava em Santa Teresa, ia ao Morro da Coroa, que é perto de Santa Teresa, também fazia a mesma coisa. Entrar em contato, conversar e tudo mais com as lideranças. Portanto, foi como militante que eu escrevi o Quem Dará o Golpe no Brasil e também o Reforma contra a Reforma. Também o Reforma contra a Reforma. O Introdução ao Estudo de Contradições Sociais já é mais abusado. Eu já estava estudando outra, já tinha abandonado a filosofia, a bem dizer, tanto assim que o último curso que eu dei no exame, que foi o curso de verão de 64, né, o início, curso, a gente chamava curso de verão, mas era de férias, né, início do ano, foi desenvolvimentismo, ideologia nacional, qualquer coisa assim, que era sobre justamente os pensadores já envolvidos com o desenvolvimento, a reflexão sobre o Brasil na sua condição de colônias. Não tinha nada a ver com filosofia no Brasil, nem com filosofia em estrito senso. Muitos de nós, alguns de nós, haviam sido nomeados para, como eu havia sido, professor de cursos isolados, que era para o nível de universitário. Mas não era numa universidade, era no ISEB. Eu fui aposentado pelo ato constitucional, que não tinha nome, número ainda, foi primeiro, na última leva, em outubro de 64, e durante o resto de 64, por conta de estar meio clandestino. Eu fui para sobreviver, já tinha um filho, segundo a caminho. Né? Minha mulher era professora da faculdade, departamento de filosofia, mas naquele estágio que você dá aula o ano inteiro, no final do ano é que a reitoria paga um bolão, certo? Então não tinha
mensalmente não tinha dinheiro. Eu tinha sido demitido do SESC em outubro de 63, né? Então, eu comecei. Meus sogros vieram de Fortaleza, foram morar conosco em Santa Teresa. E não tinha condição de sobreviver. E eu fui fazer tradução para Bruguera. Vocês conhecem esses livros de faroeste, policial, que vende em banca de jornal. Tudo com nomes em inglês, é tudo mentira, tudo feito na Espanha. É tudo feito na Espanha. São todos espanhóis. Da Bruguera é espanhola. Então, são autores quinta categoria, que botam esse pseudônimo americano, mas tudo é mentira, tudo. Então, eu traduzia do espanhol. Eu traduzia um por semana, né? Porque só poderia traduzir mais, não tinha o que fazer. Era uma coisinha de 70 páginas, assim, mas eu traduzia direto. E 70 mil réis, ou já era, cruzeiros, já 70 cruzeiros cada livrinho. Trazia um por semana, não dava. Mas, bom, quando foi se aproximando o fim do ano de 64, não sei como eu fui parar no COP, em dezembro, no início de dezembro, fui parar no Correio da Manhã. Fui ser COP-desk do Correio da Manhã. E eu cheguei lá e vi um bando de gente fugida de Pernambuco. Fugido, só tinha fugido lá. Né? Tudo no COP-desk lá. E quando chegou no dia 24 de dezembro, ao chegar na redação do jornal, recebemos, eu e os demais fugidos, um bilhete para passar na tesouraria. Estávamos demitidos. Dia 24 de dezembro. Ah, meu Deus do céu. Bem, mas lá eu já tinha encontrado Gilberto Paim, porque Gilberto Paim, que tinha sido do ISEB, tinha sido um dos pesquisadores do Guerreiro Ramos, no departamento do Guerreiro Ramos, trabalhava no, na, na, no caderno de economia, era economista do caderno de economia, do Correio da Manhã. E eu conhecia, e de vez em quando conversávamos, tudo. E tinha umas boas, uma boa relação. E, mas, enfim, saí. Um dia, eu estava, sei lá como, não sei, na cidade, porque encontrei com o Gilberto, pai. Isso no início de 65. Aí ele disse, oh, vou encontrar com você. Eu encontrei com o Cândido Mendes, que disse que está criando um instituto. E me pediu indicação de nomes. E eu indiquei você. Você procura o Cândido Mendes, que ele disse, ótimo, não sei o quê. Mas as pesquisas já tinham sido feitas. Já tinham sido feitas essas, né? E quem dirigiu parece que tinha sido uma socióloga católica e tal, que tinha se afastado. Então, nós fomos fazer o quê aqui, né? Aí, o que que eu fiz? Eu disse, vamos fazer inventei o um projeto de levantamento da biografia do pensamento social e político brasileiro. Aí comecei a fazer isso lá. Isso começou a ser feito em abril de 65, né? E eu comecei a fazer isso, o Carlos Estevão, que também foi para lá a título de criar o ISEB, recriar o ISEB, o Carlos Estevão, depois o Carlos Estevão. Rapidamente foi para os Estados Unidos, não, primeiro foi para o Chile, foi para o Chile, e eu fiquei fazendo isso, né? Com, depois de algum tempo, a assistência de Aspásia Camargo e Sônia Camargo. Aspásia e Sônia Camargo. Eu acho que tinha mais uma moça que ficou durante, uma estudante que ficou durante algum tempo. Depois saiu, mas eu não me lembro. Mas Aspásia e Sônia, sim. Ficamos, íamos para a Biblioteca Nacional. Né? Pegávamos também, fomos às editoras e pegamos a memória das publicações da Civilização Brasileira. Mandamos para todas as editoras pedido da lista, enfim, fizemos o que foi possível fazer, né? Que posteriormente veio a
na, como chama, o repertório, da, tem um... Roteiro bibliográfico. Roteiro bibliográfico, é. A origem, né, esteve aí. Enquanto estávamos fazendo isso, de vez em quando, o Cândido trazia umas figuras do exterior, né, tal quanto Parsons, enfim, eu esqueci, um outro que depois apareceu, e Cardóis, e nos obrigava a assistir, né, todo mundo, a nós e a faculdade inteira. Eu estava lá no grande auditório para assistir esses autores. E nós ficamos fazendo isso. Até que a Fundação Ford, o Cândido vinha, eu não sabia que havia essa tratativa. Quando deu certo, houve convênio da Fundação Ford com a SBI, foi que eu soube da história inteira. A história inteira sendo que a Fundação Ford vinha interessada em, sei lá por quais os motivos, mas é ajudar a criar áreas de excelência em ciências sociais. E não só em política, especificamente, porque não tinha nada mais sólido no Brasil. Sociologia tinha um pouco, o Instituto de Ciências Sociais da UFRJ era bom, sociologia em São Paulo tinha peso, mas política não tinha. Mas não era só isso, também economia. Foram eles que financiaram a criação e o desenvolvimento do Departamento de Economia de Brasília, com Edmar Bastos, toda essa moçada nova que tinha vindo dos Estados Unidos. Né? Então, houve esse convênio, cujo objetivo era a formação de pessoal para a criação de pós-graduação em política no IUPERJ. Então, nesse contexto, é que fomos vários. Né? Com essa perspectiva, já tinha, depois que eu saí, mas antes do César sair, já tinha vindo o Carlos Rasenbaum, já tinha sido absolvido, né? Já tinha um grupo de pessoas no IUPERJ. Aí já estávamos na Paulino Fernandes, 32. Né? Então fui eu, aí foi o César, o Carlos Rosenbaum. Bom, depois também foram vários outros, mas essa foi a primeira leva, porque vários outros que entraram depois, na década de 70, não foram por conta deste programa da SBI. Por exemplo, Simon Schwarzman já estava lá, por conta de uma outra bolsa. Bolívar Lamounier já estava lá. Né? Zé Murilo de Carvalho já estava lá. Então, vários, posteriormente, foram incorporados. A Maurício de Souza já estava lá. Né? Também fora dessa... Não, a Maurício estava lá, fora dessa bolsa, mas depois, ainda lá, aí recebeu para complementar. Então, lá fui eu, e depois esse povo, com o objetivo de organizar a pós-graduação em política no IPES. Como é que era a administração do convênio? Sempre foi um mistério para nós, que era administrado na Praça 15. Né? Agora, também, mas nunca houve interferência da Praça 15, do Cândido, especificamente, em quem podia ir, quem não podia. Ele jamais interferiu academicamente no IUPERJ. Nunca. Nunca. A interferência era por não interferir, não estar presente naquilo que devia estar, né? Que era o financiamento. Mas sempre prestigiou muito, sempre respeitou, sempre falou bem. Tinha troca, porque, na verdade, era a única coisa decente que ele tinha que mostrar para o público também.
né? Mas ele nunca, isso aí não é o que, não há o que falar do Cândido. Até um certo momento. Até um certo momento. Ou seja, durante muitos anos. Durante muitos anos, não havia o que falar. Ele foi realmente um grande empresário que confiou na nossa geração que ia fazer um bom trabalho e percebeu que ele fez mesmo. Não era o que ele, não era o Isebe, né? Mas alguma coisa que foi marcante, né? Foi matriz da pós-graduação no Brasil. Contemporâneo foi Rio Verde, né? Bom, então a ida era fila, né? Quer dizer, quem estava o primeiro da fila era eu, né? Eu estava, e depois foi o César, né? Então lá foi. Por quê? Stanford? Porque o Hélio Jaguaribe estava em Stanford como professor visitante. Ele havia estado em Harvard, né? E depois foi para Stanford, né? Então eu queria um padrinho. Não era, eu era formado em filosofia. Eu não tinha nada, não tinha currículo, né? Não tinha currículo. E depois o meu currículo é um currículo complicado para tirar meu passaporte, meu visto na embaixada ou no consulado dos Estados Unidos foi complicadíssimo, muito complicado, né? Porque eu tinha uma ficha, né? Eu tinha uma ficha. Então, eu não, o meu currículo não era lá essas coisas. Eu era jovem. A coisa que eu tinha escrito foi quem dá o golpe no Brasil, né? E reforma contra reforma, introdução às estudos contra as instituições sociais no Brasil, que reivindicava o marxismo autêntico contra o partido comunista. Não é algo que se apresente para um candidato a uma universidade americana. E, sobretudo, aquela época, né? Então, eu escrevi para o Hélio, entende? Eu escrevi para o Hélio, que queria candidatar, etc, etc, parará, parará. Bom, e qual é a grande questão de Stanford? A grande questão de Stanford, para mim, era que eu não tinha formação na área de ciências sociais. Era um cara que estava com três filhos, que já tinha nascido o terceiro. Todos lá. E a babá foi junto, mas os filhos estavam lá. A turma, então eu já era um cara velho. Né? Era um cara velho. Eu fui para lá, tinha 67, já tinha 32 anos. 32 anos de idade. Um cara velho. Né? Numa turma. Afiadíssimos, né, que acabaram de sair da faculdade, né, garoto. Então, eu tinha que correr, eu sabia que eu tinha que correr. Segundo, eu era latino-americano. Você não sabe o que significa isso em 1967, nos Estados Unidos. Né? É um negócio que. Né? É uma espécie de favor, você está lá, né? Então não era, não era, era um, bom, eu não era fluente em inglês, né? Só era fluente em português, por talento genético, porque estudar, como eu já disse, não estudei nada, mas inglês não. Bom, então era um tinha um desafio. Minha mulher estava fazendo curso de matemática, ela foi obrigada a fazer, tinha problema, o negócio dela era número, né? Eu tinha o problema de falar, né? E você tinha que participar, isso como sabe, o seminário nos Estados Unidos, que a gente tenta fazer, que tem que participar, né? Tem que participar e depois escrever. Bem, e o meu primeiro quarter, primeiro termo, primeiro trimestre, foi inacreditável, foi extremamente sofrido. E no final do primeiro quarter, teve um negócio horroroso, porque nesse ano tem um curso obrigatório do ano inteiro, de análise política, e que a nota só viria no
final do ano. Então, a cada final de trimestre, você tinha que fazer um trabalho qualquer, você escolhia, né? Deixava lá. Né? E, portanto, na minha ficha aparecia incompleto, como todo mundo, incompleto. O outro curso que eu fiz foi um curso de leitura orientada de relação internacional. Né? Porque eu, no início, achava que eu queria fazer de relações internacionais como uma das concentrações. E isso não tem nota, tem apenas mais ou menos. Eu tinha um mais. Mas para tirar menos nisso, precisava eu não ler, era impossível. Não, então não vale nada, né? Como avaliação. Né? Indica o que você leu, as coisas, mas como avaliação não. E o outro, eu era obrigado a fazer política brasileira. É o primeiro curso que eu fiz, né? Com Bob Packham, que me deu o B+. Deu o B+. Isso eu, com o meu inglês macarrônico, tendo um ou dois seminários, feito intervenções para ajustar o que ele estava dizendo. Não, ele aceitava bem. Então, mas, bem mais, puta que pariu. No final do primeiro trimestre, meu primeiro pedaço de curso, incompleto, mas bem mais. Isso não sou eu, pô. Qual é? Isso não sou eu. Aí, segundo quarto, eu fiz 4 cursos. Continuei a análise política, fiz um de estatística, fiz um de política comparada e fiz um de relações internacionais. Relações internacionais. Quase morro. Quase morro. Quase morro. Então, análise política é incompleto. Sim, incompleto, relações internacionais, aí, não, estatística mais. Né? Análise política, estatística mais. Aí, política comparada, A. Né? E o outro foi de política internacional, A. Aí eu já fiquei um pouquinho mais. Aí terceiro, quarto, aí eu lavei a égua. Né? Mas aí eu já falava, já participava e tudo mais. Bem, foi muito duro o primeiro ano, muito duro. Eu tive que estudar, fazer graduação, pós-graduação, mas ao mesmo tempo foi um dos períodos mais felizes pessoalmente, porque eu estava tranquilo, tinha uma bolsa fantástica, minha mulher tinha uma bolsa da Capes, que pagava em 3 meses, eu pagava. A Ford dava dinheiro para livro, dava dinheiro para roupa, para as crianças, dava dinheiro para viagem, Jabaquara. Então, tinha um hospital, se eu precisasse fazer transplante de coração, o primeiro que foi feito foi lá, né? Tinha um hospital, tinha tudo dentro de Estanfa, né? E aí foi assim. Acho que deixei uma boa reputação quando foi criado lá uma cadeira com financiamento, que eu já esqueci de quem. Foi para professores latino-americanos, eu fui o primeiro, fui convidado por Estanfa para o departamento. Não pelo Bob, pelo todo mundo. Para ser o primeiro professor nessa cadeira. Foi a primeira vez, depois eu voltei, dei outra, trabalhei, dei aula lá de novo. E aí foi isso, aí vim para o Brasil.
Eu cheguei no em meados do ano de 70, em julho, né? E não fui bem recebido. Possivelmente porque as pessoas que estavam aqui, sabe, o Amaury, o Peter McDonough, eu não sei mais quem, né? Sabiam que eu assumiria responsabilidade de conduzir a pós-graduação, né? E talvez isso tenha colaborado para a absoluta frieza com que eu fui recebido, né? Na verdade, plenamente ignorado, né? E eu nunca consegui saber, por isso que eu perguntei ainda há pouco, que alguns da primeira turma poderiam informar como é que foi, né? Porque teve uma primeira turma formada em mestrado, que eu não sei como é que foi aquilo, né? Porque eu nunca soube, exceto nada. Eu soube por fragmentos que o Hélio Jaguaribe dava aula, mas eu não sei se ele dava conferências ou se havia aulas, né? Quais eram os requisitos. Eu nunca soube disso. Nunca soube disso, né? De repente eu soube, por acaso, que havia uma pesquisa em andamento que a Maurício estava coordenando e apareceram, de repente, algumas pessoas lá na secretaria. Enfim, só queria registrar isso porque eu acho importante, entende? Porque eu quero dizer que eu não tenho nada a ver com isso, né? Eu não sei como foi a formação dessas pessoas, não sei como estava. Eu sei que eu fiquei. Eu só me lembrei desse negócio que eu fui mal recebido muitos anos depois. Porque na hora eu fiquei apenas preocupado e achando estranho, porque eu vim com toda aquela lavagem cerebral de um programa de pós-graduação, com créditos, obrigação, disciplinas obrigatórias. E trimestral, inclusive, né, que era o sistema de Stanford. E cheguei aqui e não era nada disso. Além de eu não saber como é que era, né, eu soube que não era isso, né? E isso me deixou realmente surpreso, né, e achando que isso devia ser organizado dessa maneira. Então, tudo que eu falei antes, até agora, nesse momento, foi alguma coisa que me veio muito tempo depois, né? Na hora eu fiquei apenas surpreso com. E por isso que eu não conseguia saber das. Eu só descobri isso depois. Me dei conta depois, porque eu não consegui saber como é que estava. Eu queria organizar e não sabia como é que estava organizada, como é que foi e tudo mais. Então eu passei o segundo semestre, né, inteiramente isolado, né, de 70, organizando, né? E organizei uma cópia absoluta, né? Com algumas adaptações, mas uma cópia absoluta do que eu havia tido experiência nos Estados Unidos, né? Redigi todo o regimento do mestrado de política, né? Durante o segundo semestre, quais eram as disciplinas, o número de créditos obrigatórios, problemas de realização de papers, participação em seminários, pus data de quando a quando, quando a quando, quando a quando. Isso eu fiz durante o segundo semestre. E aproveitei para pensar e conversar com pessoas para constituir um número de professores capazes de iniciarem aquele programa, né? Esses fatos eu já mencionei, foi quando eu tive contato com o Nelson, convidei o Nelson, o Simon, que tinha voltado, né? O César, que voltaria no final do ano, já eu escrevi para ele, já veio com a função de dar um curso de teoria política, né? Enfim, então, o primeiro semestre de. O segundo semestre de 70, eu gastei dessa maneira.
Em 71, começou pós-graduação, na minha opinião, pós-graduação do IUPERJ, com obrigações claras e com datas, com tudo isso, número de créditos obrigatórios, o que eu vi antes, não sei, né? Obrigatórios e tudo mais. E ainda com um pouco de carência de professores, né? Porque alguns que viriam a ser professores estavam, haviam ido, Renato Bosch, Olavo, Maria Regina, tinham sido parte da primeira turma. Né? O Carlos Hasler não gostava por voltar. Né? Então houve, eu não me recordo exatamente quantas pessoas participaram do primeiro semestre de 71. Né? Se eu não me engano, eu acho que eu dei dois cursos, no primeiro semestre, no segundo semestre de 71, introduzindo disciplinas como análise de políticas públicas. Né? Eu dei esse curso. E também, no primeiro semestre de 71, ou segundo, eu havia, por razões que não me recordo quais, conhecido um sociólogo em São Paulo, da escola, aquela escola de sociologia e política, né? Com os nomes, me esqueço agora, esqueço porque deixou de ser sociólogo, virou psicanalista, né? Praticamente a mesma coisa, como nós tínhamos de recursos, tínhamos dinheiro, né? Eu convidei para vir a cada 15 dias dar um período, um dia inteiro de aula. Ele era sociólogo. Manuel Berlim, exatamente, Berlim, né? Manuel Berlim, pagávamos a passagem, pagávamos a ele e tudo mais. E ele fez parte desse primeiro grupo de professores que deu início a um curso mais estruturado, como foi estruturado. Durante muitos anos era aquilo. Né? E foi assim que começou. Né? Então, nós tivemos aí, quando o Carlos Raso voltou, o Carlos Raso era de sociologia. Formou sociologia nos Estados Unidos. Em 72, quando eu fui aos Estados Unidos defender tese, eu ser arguído, defender tema de tese, eu conheci o Uri Cochea, que era esse também de sociologia. Então, convidamos, ele veio fazer parte de sociologia. Não sei, o Nelson era sociólogo, né? Mas sempre foi mais da área de métodos. E não sei quando exatamente Neuma Guiar foi incorporada. Né? Então, durante alguns anos, não sei quantos nesse momento, só havia um programa. E passou a ter o mestrado político em sociologia a partir do momento em que houve massa crítica em sociologia. Ah, sim. Aí o Machado, o Luiz Antônio Machado da Silva, que era antropólogo, né, mas fez mestrado em doutorado em sociologia, se eu não estou enganado. E também veio, se incorporou. Em algum momento, acho que 72, 73, o Zé Murilo, que havíamos sido contemporâneos em Stanford, e ele devia alguns anos, ele veio um ano antes de mim, 2 anos praticamente, antes de mim. Ele devia algum período letivo na UFMG, né? Porque ele foi pelo programa lá da universidade. Ele ficou depois, rapidamente ele veio e se associou ao IUPERJ. Então foi assim que foi feito, foi dado o início do programa. É bom que seja mencionado uma. Que a dificuldade fundamental
não era o número de professores tanto assim. Era o fato de não haver biblioteca. O fato de não haver biblioteca. Ponto um. Ponto dois. O fato de que os estudantes, e aí fizemos um exame, opa, também foi, eu elaborei formas de protocolos de admissão, de ingresso, etc. Por sorte, embora não fossem estudantes com excelente fluência ou conhecimento de línguas estrangeiras, seguramente eram muito melhor formados do que atualmente. Então, a barreira da língua, porque, obviamente, nós não tínhamos traduções, não tínhamos, tá? A barreira da língua não foi tão difícil de ser superado nos primeiros anos pelo tipo de estudante que nós recrutávamos, até porque recrutávamos muito poucos, tinham que ser muito bons, né? A primeira turma, se não me engano, foram 5 ou 7 estudantes. Né? 5 ou 7 estudantes. E com uma capacidade de aprendizado bastante boa e com um potencial também de aprendizado, de superar o problema da língua, pelo menos de leitura, bem acentuado. Nós não tínhamos biblioteca. Existia uma biblioteca, assim, por assim dizer, num andar lá da Rua Paulino Fernandes, né, no último andar, que era um resto de uma biblioteca do Conde Pereira Carneiro, ou Mendes de Almeida, como um conde desse qualquer, de revistas, de coisa da antiguidade medieval. Não tinha nada a ver com nada. Né? E nós ainda estávamos tímidos em matéria de investimento de compra de livros, porque teria que ser negociado em termos de rubrica, porque a rigor não tinha rubrica para isso. Então, eu me recordo que era uma coisa muito dura, porque naquele tempo, que era uma ditadura, a gente precisava dizer, vocês se virem, que era o que a gente dizia para os estudantes, virem-se, né? Consigam os livros. Né? Nós replicávamos o Cortiva, né? Ou quem fosse, em relação aos estudantes, virem-se. E eles se viravam, né? Eles se viravam. Eu queria marcar isso porque foi um início muito difícil por condições de recursos humanos e materiais, não por razões políticas. Por obrigação, nós tínhamos que enviar todos os programas para, obviamente, CAPES, Ministério da Educação, etc, etc, etc. E nunca deixamos de enviar exatamente os programas que eram. E eram todos, né, todos os programas de ex-comunistas, né, na melhor das hipóteses, né, militantes, fugidos, né, processados, inclusive o coordenador da pós-graduação, que era eu mesmo, processado, sem poder sair do país, sem licença, do Ministério da Justiça, e o Carlos Hasen, que veio fugido da Argentina, né? Os mineiros vieram fugidos de Minas Gerais. Então, acredito que o único não sem ficha na polícia era o Nelson Tavares Silva. Né? O resto, todo. E todos, embora não tivessem mais militância na parte dos docentes e nem fossem mais, digamos assim, sistematicamente marxistas ou não marxistas, não podiam deixar de dar aquilo que fazia parte da cultura brasileira hegemônica há 40, quase 50 anos atrás, em que a presença de Marx era uma coisa, estudo de classe, essas era uma coisa que você tinha que ensinar. Você tinha que saber e tinha que ensinar, porque era a literatura da época. E nunca se escondeu isso dos programas, nem das ementas, e nunca houve nenhuma interferência por parte da ditadura
no Iupero, por razões dessa natureza. Houve interferência durante muito tempo, pressão, por conta de estudantes, por conta de estudantes que vários deles, isso já em meados de 72, 73, por aí, tinham militância política e, por conta disso, acredito que já disse isso várias vezes, mas repito, a administração do programa, não por negligência, mas por política, não tinha outra coisa nos arquivos senão o nome do estudante, seus cursos e notas. Não tinha mais nada, né? E a polícia ficava possessa com xingava, né? Isso é uma bagunça moderna, essa coisa toda. Isso tivemos duas ou três oportunidades. Em relação a professores, só houve uma pressão, uma vez, em relação a isso já na década de 80, início de 80, não. Segunda metade da década de 70, fazia parte já do quadro de professores do Werneck, Luiz Werneck Viana, né? Eu, nessa época, eu tinha voltado a ser responsável, então, recebi uma correspondência sigilosa, secreta, etc., né, do SNI, pedindo informações sobre o Werneck, né, várias coisas. Eu mostrei para ele, né, e com aquelas ameaças de sempre, sigiloso, se não responder anteontem vai acontecer não sei o que com a sua avó e tal. Eu não respondi nada e nunca aconteceu nada. Sim, o nome, né, do Instituto, sabe, Instituto de Universidade de Pesquisa de Política e Sociologia, né, de Estudo de Política e Sociologia. No seu início, já tinha sociologia, mas, teoricamente, constava também de psicologia, né, pelos pergaminhos originais da instituição, que nunca foi executado, e em algum momento, que também não sei quando, porque quem decidia isso às alturas lá da Sociedade Brasileira de Instrução, etc. e tal, a parte de psicologia foi apagada. Mas, desde o início, a sociologia e política, na medida em que houvesse recurso para isso. Começou com política, não por nenhuma deliberação antissociológica, como os sociólogos gostam de achar, que sempre foram discriminados e são perseguidos pelo grupo de política dessa instituição. Não foi por nada disso, foi por falta de recurso. E a falta de recurso tem a ver, humanos, tem a ver com uma política deliberada da FOAD de privilegiar a criação dos cursos de pós-graduação em política, que sociologia já existia em São Paulo, bem qualificada, já existia em Minas Gerais, bem qualificada, já existia em Brasília, bem razoavelmente qualificada. De qualquer maneira, mesmo no Rio de Janeiro, já existia o Instituto de Ciências Sociais, cuja força principal era em sociologia, com Maurício Vinhas de Queiroz, Luciano Martins, Luiz Costa Pinto, com seus estudos de cor, de raça, estratificação. Então, a sociologia é uma disciplina que no Brasil é muito antiga, no que diz respeito a outras disciplinas sociais, né? E por isso que está na origem da deliberação da Fundação Fonte privilegiar o desenvolvimento de da área de política. Por isso que o investimento inicial, durante muito tempo, foi pesadamente na área de política, que não havia ninguém, né? Os professores de política eram os professores de direito, de teoria do Estado, né? Esses eram os professores de... Por isso que o Hélio de Algarim foi professor de política aqui, né? Porque ele era
um constitucionalista ou um jurista, né? É, sem prejuízo que era um estudioso de política também, sem dúvida nenhuma. Mas o seu título, para poder constar do quadro de professores, era de direito, de advogado. Bem, então, do início, durante muito tempo, não havia nunca essa separação de, nem mesmo o nome de departamento, mesmo quando já existia uma massa crítica, né, tanto de política quanto de sociologia, as deliberações acadêmicas nunca foram tomadas separadamente, sempre foram tomadas em conjunto, durante muito tempo. Né? Não havia chefe de departamento de política, chefe de departamento de sociologia, isso não existia. Né? Mesmo quando o IUPA já tinha um número razoável de professores, isso nunca ninguém cogitou. Né? E como mencionei repito, as nossas reuniões eram sempre tomadas de forma bastante ampla. E ao longo dos seus primeiros 20 anos, aproximadamente, nós fizemos, com toda certeza, umas 3 reuniões fora do Rio, fora as nossas reuniões normais, mas depois de alguns anos, às vezes a gente vai parar, fazer um levantamento do que havia sido feito, número de estudantes, teses, cursos dados, literatura, etc. Reunimos fora do Rio de Janeiro para fazer uma análise crítica do que estava sendo feito. Né? E dessas reuniões é que, em todas essas oportunidades, sempre saíram modificações, seja no regulamento, seja nos requisitos, enfim, sempre saíram reformas na estrutura acadêmica da ação do IUPERJ. Então, e durante esse período, obviamente, que não tinha separação nenhuma. O que acontecia é que eu contei já em relação ao estudo sobre pensamento político brasileiro, eu tinha uma obrigação a cumprir, e dali me chamou a atenção um problema, aquele problema me encantou, eu me envolvi com ele. Né? Obviamente que o envolvimento com o pensamento político brasileiro tinha a ver abertamente com o problema da democracia e com o problema do autoritarismo. Não vivêssemos eu. Isso foi feito em 62, 63, depois começado, continuado. Né? Então, o problema da democracia foi um problema e do autoritarismo permanente nos meus estudos. Fora daí, né, vários temas ou vários escritos foram desenvolvidos, alguns deles, em função de convites que eu aceitava, porque eu não aceitava qualquer tipo de convite para seminários. Você vai ver que todos os textos que estão ligados a seminários são seminários em relação à democracia, à autoritarismo, em relação a isso. Eu só aceitava, né, participação em seminário com obrigação de texto, com obrigação de texto, em temas mais ou menos ligados. Ou questões que tivessem impacto. É muito difícil destacar no que eu não me lembro de poder destacar no que eu escrevi, entende? Alguma coisa que não esteja ligada à problemática da democracia, de um jeito ou de outro, de um jeito ou de outro. Até mesmo alguma das coisas, algumas das peregrinações metodológicas minhas foram por necessidades de assuntos de democracia. Né?
o índice de competitividade, fiz dois, inventei dois, né? De renovação. Né? Tudo isso está ligado a estudos de problemas que eu enfrentei e não tinha medida. Eu precisava discutir um ponto e não tinha medida no arsenal metodológico. Então, alguns eu pude inventar, outros não, e, pô, fica por isso mesmo. Mas tem um ou dois guardados ainda, quando surge a oportunidade. Mas os temas todos vieram por estímulo de convite para alguma coisa, ou eu me encantava com algo que eu tava, e começava a desenvolver. Sempre ligado ao que estava acontecendo. Seja. Sobretudo, sempre me importou muito discutir os problemas brasileiros numa perspectiva não paroquial. Né? Então, eu me envolvi em muitos debates, não porque o tema, aquele tema especificamente, me interessasse, mas porque eu queria mostrar como aquele tema não podia ser discutido daquela forma que estava sendo discutido. E o Anatomia da Crise, a tese que depois virou o Cálculo do Conflito, eu escrevi aquilo em três longos fins de semana que eu tirei em Maricá, onde eu tinha feito uma casa. Foram 12 fins de semana, né, para escrever aquilo. Porque tinha uma primeira versão, claro, né, mas tinha esgotado meu prazo, tive que pedir um ano de adiamento para entregar, porque eu não tinha tido tempo, né, de fazer. Foi feito assim. Né. Enfim, todos, né, foram feitos no calor, né, da vida acadêmica. Isso não é uma reclamação. Né? Eu inclusive, me entusiasmava, me dava muito gás estar ao mesmo tempo escrevendo coisas e participando de reuniões administrativas. Para mim, nunca houve. Para mim, essas coisas sempre foi um... Eu sempre vivi isso meio embolado. Robert Dow, o primeiro livro que eu li do Robert Dow, eu disse, eu queria ter escrito esse livro, que foi um prefácio à Teoria Democrática, um livro de 56, que eu acho um primor de todos os pontos de vista, né? Um primor. Né? E eu fiquei absolutamente encantado, porque aí li outras coisas do Dow. O Poliarquia, eu já tinha terminado meu curso, eu só li depois. Mas eu já era encantado com os artigos dele. O Dow tem artigos excepcionais sobre conceito de poder, conceito de influência, não sei se vocês conhecem. São dois volumes, finalmente, depois reconheci. O Who Governs. O Governs é um primor de livro, de pesquisa empírica. Né? De pesquisa empírica. Então, eu sempre considerei o Robert Dow um autor extremamente econômico e límpido, né? E não fugia das questões difíceis para o intelectual americano. Não sei se vocês conhecem o último livro dele, que foi É a Constituição Americana, etc. É um negócio. Né? Ele já era um senhor, então, né? Escreve um negócio daquele. Mas não foi só isso. Foi depois da Revolução, Interrogação, o livrinho que ele escreveu. Né? Então, o Dow
entre outros autores, né? Mas o Dalfo é o autor que mais me impressionou do jeito que ele é. Quer dizer, para ser um autor preocupado com a democracia, com o modelo, é o que ele se fecha, ele é redondo, ele é um autor modelar. Eu tive um curso, um seminário com Hans Ilau no meu terceiro trimestre em Stanford. Estou no primeiro ano ainda, no último trimestre do primeiro ano. Depois vem férias, verão, né? Embora eu fizesse curso, mas enfim. Que foi um curso sobre teoria política contemporânea. Ali estava a lógica da ação coletiva. Ali estava um livro do Charles Blum, Lindblom, Charles Lindblom, não vou lembrar agora, que havia acabado de sair. Ali havia um. Vê aí, por favor. Ali havia um. Anthony Downs. Foi um curso de uns 6 ou 7 livros, né? Que simplesmente porque eram. Daí vem minha mania de pegar livros. Politics and Markets. Politics and Markets. Né? Tinha acabado de sair. Ele pegou os livros. Não tinha ordem, era para provar, não. Era livros bons para discutir. Né? Eu aprendi isso com Ilo. Né? Não tem curso. Né? Não que você pode dar curso, mas você pode fazer isso também. Pega um livro bom para debater. Esse foi seguramente o seminário que mais eu aproveitei. Eu não conheço a literatura norte-americana sobre a Europa. Eu digo a literatura especializada, dos autores especializados na França, na Inglaterra, nos nórdicos. Não conheço um ou outro, mas não era meu campo. Eu nunca estudei. Né? Conhecia a literatura latina, sobre latino-americanista, pífia, toda ela, pífia. Onde os Estados Unidos é forte? Os Estados Unidos é forte na análise do sistema americano, a literatura americana, sobre o sistema americano. Obviamente que não é uma literatura de esquerda, é uma literatura dentro do sistema. O estudo que eles fazem de si próprios, a partir de uma premissa de adesão, não buscando o que falha, mas, ou quando busca o que falha, é para consertar lá, como reformista, né? É de excepcional qualidade. A grande parte desses estudos que nós estudamos aqui como teoria, né, são, na verdade, estudos americanos. A lógica de ação coletiva, que, embora é um livro de teoria, mas digamos, o estímulo do Olson foi o estudo que ele fez de organização do sistema ferroviário. O Anthony Downs é um problema de localização industrial nas novas zonas. Vários livros que nós estudamos aqui como teoria, né? E mesmo lá também estudo como teoria, mas a base tem a ver com questões que a realidade americana coloca. Né? A parte de teoria, no sentido de reflexões de alta sofisticação conceitual,
mesmo se tem a ver com uma investigação empírica qualquer, americana, é o forte, americano. A parte de estudos fora dos Estados Unidos, de estudos de países específicos, não conheço a Europa. Né? Alguma coisa da Ásia, eu li Lu Champagne e outros, enfim, não achava que não ia ficar e não ficou. Não ficou. Os livros que eu achava que eram livros bons de colocar continuam até hoje dentro da nossa literatura, continuam dentro do nosso programa. Downs, Olson, Downs, Anthony Downs, Robert Dow, continua dentro do nosso até hoje. Agora, a segunda coisa é o seguinte, eu não quis fazer Stanford aqui. O Stanford aqui era a parte formal, era a pós-graduação. Como é que se faz uma pós-graduação? Porque não era só a Stanford, Berkeley era a mesma coisa. É isso que é a pós-graduação. Então, vamos fazer teoria política. Agora, não tinha política comparada, por exemplo, que lá era um obrigatório, não tinha aqui. Não tinha como ter, nem fazer sentido ter. Aqui tinha política brasileira, tinha sentido lá. Era o equivalente à política americana lá, aqui tinha que ter. Né? E algumas outras disciplinas, como, por exemplo, análise política pública. Né? Tinha começando lá. Eu disse, esse troço aqui é uma coisa importante. E isso tem que ser, deve fazer parte do kit do analista político, capaz de analisar desempenho, formulação de política pública. Então tem que ter aqui. Agora, obviamente que com base nos nossos problemas. Agora, a ideia, a concepção da tem que ter essa disciplina, eu tomei de lá. Né? Mas essa foi a. Não foi difícil adaptar. Não foi difícil. Teoria política clássica são os mesmos autores. Teoria política mais ou menos contemporânea são esses que estão aí. Né? Foi o que eu li. Então, não houve problema de adaptação no sentido mais difícil da palavra. Houve coisas que nem cogitei. Né? No início, por exemplo, não cogitei de relações internacionais. Não tinha nem recursos pessoais, nem interesse, nem performance, nem nada que levasse a necessidade de estabelecer um curso de relação internacional aqui. Isso não me chamou atenção. Não fazia questão. Foi isso. É impossível fugir à influência norte-americana na área das ciências sociais. É impossível fugir. Né? É só se numa política de avestruz. Porque o volume da produção, é fantástico. Pela lei dos grandes números, com aquela quantidade de autores, de professores formados, doutores produzindo, tem que ter pela lei dos grandes números. Em comparação de vantajosa com a Europa. Né? A Europa é pequena deste ponto de vista. Então, para cada um bom autor que você descobre na França ou na Inglaterra, um ou dois, o número não quer dizer, não estou menosprezando, é apenas para destacar. Você encontra 10 nos Estados Unidos. Né? Então, a influência norte-americana é sentida. Durante anos, a Inglaterra e a França lutaram para impedir a importação da literatura norte-americana. Não consegue mais. Né? Não consegue mais. Nem tem sentido. Nem tem sentido. Então, nós não temos produção, não temos gente, nem produção suficiente para querer ter uma ciência política como a ciência política norte-americana, considerando que nós não queremos. Abandonamos a ideia de ter uma ciência política brasileira, no sentido que os franceses
que queriam ter uma ciência política francesa. Nós, o ISEB já passou, né? Já passou mesmo. Então, de que é que se trata em relação aos Estados Unidos? Se trata de negar, não ler, não estudar, não debater a produção americana? Não faz sentido. Não faz sentido nenhum. Né? Agora, é diferente de nós, individualmente, sermos capazes de estar à altura deste ou daqueles. Porque a quantidade produz várias coisas boas, mas não necessariamente cada uma delas é excepcional, excelsa e indiscutível. Né? O que eu sinto é deficiência séria na ciência política brasileira, a que tenho acesso contemporânea, atualmente, é uma subserviência para além da importação, eventualmente, da aceitação do genuíno que é a problemática que, às vezes, o americano coloca. A problemática é genuína. Eventualmente, a sua abordagem pode ser ter fundamento. Não necessariamente o modo como ele conduz, o modo como ele tenta comprovar, o modo como ele interpreta. O modo como ele interpreta. Né? Então, você não tem como estudar ação coletiva, né, sem usar o Watson. Você tem que usar o Watson. Mas você vai chegar necessariamente às conclusões do Watson? Não necessariamente. Tanto que não necessariamente muita gente não chega. O locutor que lhe fala não chegou. Não chegou. Apresentou num seminário internacional uma solução diferente do problema da ação coletiva, que está publicada. Acho que em razão da desordem, sei onde é que está publicado. Né? Então, a questão, o que me decepciona hoje, o que me deixa desagradado hoje, é a extensão em que a influência americana se faz em vários de nossos cientistas. Né? Não é a problemática, a problemática genuína, não é o avanço, negar o avanço conceitual, né? Mas ser incapaz de pensar, afinal de contas, como é que a coisa é feita nos Estados Unidos? A coisa é feita nos Estados Unidos da seguinte maneira. Chega lá um estudante de pós-graduação e entra no curso do professor X, né, que acabou de publicar 200 livros de sucesso no mundo inteiro. Ele chega lá, ele é um guri de 18, 19 anos, né, como nós. Como os nossos, chegam aqui na nossa sala de aula. Né? Ele chega lá e o cara está lá, blá, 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 como os nossos professores fazem conosco aqui. Aquele, blá, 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 só que lá é o autor falando, e aqui somos nós falando pelo autor. Blá, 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 o mesmo, blá, blá, blá. O que que esse garoto, 18, 19 anos, fala? Primeira coisa que ele faz, como é que eu vou dizer que esse cara está errado? Primeira coisa que ele pensa, como é que eu posso mostrar que esse cara está errado? Primeira. Ele faz estudar, ele sabe que tem que saber aquilo, sabe que aquilo é importante, que aquilo é a última palavra que tem no campo. Né? E tal, ele vai estudar aquilo o máximo que ele puder, e vai do jeito que ele puder. O objetivo é de superá-lo. Por que que os nossos garotos de 18 anos não podem ter, ou os nossos garotos de 45 anos, né, não podem ter essa mesma... Essa é a mesma atitude. Não tem. Essa perda de atitude, de achar que aquilo é o máximo que pode ser feito, é que eu não entendo. Eu não entendo. Então, eu acho que a quantidade de cientistas sociais brasileiros contemporâneos, inteligentes, brilhantes, eruditos, sofisticados, é enorme. A produção da nossa disciplina é pífia no que diz respeito de desafiadora. Não é pífia no sentido de ser ter todas as listagens, as notas de pé de página não podem ser mais atualizadas.
Né? A sofisticação, eventualmente metodológica, do livro pode ser mais avançada. As conclusões não têm um décimo de desafio. Desafio ou de inovação. Não tem. Então, é isso que não me satisfaz na ciência política brasileira contemporânea. É falta de atrevimento. Porque não é que nos falta inteligência, não. É, não falta gabarito intelectual. Falta atrevimento. Falta atrevimento. O que eu quero para falar com vocês, eu tinha anunciado que ia ser pesado, é pelo seguinte, eu estou absolutamente insatisfeito com o meu desempenho. Este curso está montado de uma forma, ele não pode ser dado, eu não posso dá-lo de uma forma eficiente. E eu não estou satisfeito e eu não quero continuar a fazer isso. Então, o que eu quero combinar com todos é que eu vou suspender isso, todos terão direito, aqueles pagaram, podem recuperar o dinheiro, certo? Mas eu não vou dar, eu não vou continuar com esse tipo de coisa, eu não estou me sentindo bem, eu não estou ensinando legal, eu não estou fazendo o que me propus a fazer, porque o tempo não permite. Não vou continuar. Eu acho que todos aqui entendem totalmente a sua colocação. Se assim você preferir não continuar dando curso, eu acho que essa é a primeira coisa. E aí a segunda, que aí é uma proposta, é de repente você dando uma segunda olhada, você poderia fazer uma proposta menos ousada. Mas se você tiver a vontade também, obviamente, né? Porque se você não está à vontade, a gente vai entender, obviamente. Donelei, você ensina a gente a ler, entendeu? Como é que é? Ensina a gente a ler. Eu fico impressionada com a leitura que você faz dos textos. Eu estou ganhando pela forma como eu estou vendo que você passa a leitura que você faz. Eu não sei por que você não pode se contentar com isso. Porque para a gente é absolutamente fundamental.